Quando demora muito é porque remove alguém. Não. Então, boa noite. Hoje, dia 4 do 6, a gente vai falar um pouquinho sobre a apresentação e os slides para vocês, tá? Tirar todas as dúvidas quanto a essa fase final. Primeiramente, algumas pessoas perguntaram sobre essa versão que deve ser postada essa semana, esse final de semana, né? Essa versão é a versão de ser passada no Plágio. Plágios é um programa que ele é diferente desses encontrados na internet, esses programas que na internet ele normalmente é gratuito, que passa só parágrafo por parágrafo. Ele é um programa profissional que ele roda e pega todos os artigos, tudo que tiver mais de 5 a 6 palavras seguidas igual. Ele vai tentar buscar qual é o artigo, de onde você tirou, e ele vai tentar buscar o nível de plágio do trabalho. Para os alunos da FAMA de TCC1, nós estamos colocando em torno de 10% de plágio ainda sendo aceito. É muito, né? Tem faculdade que nem 3% não é aceito. Só que, como vem referência bibliográfica e algumas citações diretas, a gente ainda coloca em torno de 5, eu estou aceitando 10. Eu vou passar todos esses trabalhos que vocês vão postar para mim, por isso ele tem que estar completo. Professora, mas o Carlos não vai conseguir corrigir até eu postar hoje à noite, ele não vai corrigir. Então, você pode postar o trabalho, essa última fase que você fez. Né, mesmo sem a correção do seu professor. E aí, o que que vai acontecer? Eu vou passar o plágio, certo? Normal, passo o plágio para vocês. E aí, vou fazer a devolutiva. Se deu acima da quantidade permitida de plágio, eu vou mandar para você o arquivo e falar para você assim: ó, esse é o arquivo, arrume as partes que estiverem de vermelho e de roxo, que são as partes que são similares, que são plágio. E vamos dar um exemplo que o da Ludiene deu 6%. Eu só vou mandar um recadinho para ela e falar: seu trabalho já pode seguir para a versão final. Então, ela já está autorizada a apresentar aquele trabalho para a banca, né? Caso o orientador também dê o ok. Então, isso é muito importante para vocês entenderem o porquê. Aí, hoje, né? Alguns orientadores falaram assim: ah, o menino me mandou ontem. Eu pedi para ele me mandar quarta-feira para eu corrigir, e ele não me mandou e me mandou agora e está desesperado. Posta sem a correção dele, mas tem uma coisa: se eu vou passar agora no plágio, você vai receber lá, tá 6%. A versão final, que é a da banca, que é o PDF, que você não mexe mais, ela é passada de novo. Então, se der acima de 10%, você vai descobrir só no dia da banca. Entenderam, né? Você pode até corrigir depois, não tem problema. Mas que você tenha cuidado para não plagiar nada. Porque aí você vai descobrir no dia da banca. Isso para aqueles que não mandaram para o orientador, né? Aqueles que atrasaram, que não tem correção e etc. Todos entenderam isso? Sim? Sim. Ei? Sim. Então tá. Então vamos lá. As bancas de TCC, elas vão ocorrer do dia 18, as bancas dos cursos que eu comando. Vão acontecer do dia 18, que é sexta-feira, que possivelmente na sexta-feira iniciamos com contábeis e administração, até dia 25. Né, que é a 25 de junho, aqui na sexta-feira. Como a aula de vocês é na sexta, possivelmente as maiores partes das bancas serão aqui no dia 25, né? E aí eu vou mandar para vocês, hoje mais tarde ou amanhã cedo, um Google Forms, que é um questionário igual vocês viram aí de vários colegas, onde vocês vão preencher para mim, tá? Vocês irão preencher para mim
o questionário com o nome do seu trabalho não pode ter erro no nome, porque é o que vai vir no seu certificado. É nome dos componentes da dupla, né? Pode ser um só da dupla responder. Nome do trabalho completo, nome do seu orientador completo, porque a partir da planilha que gerar dessas respostas de vocês, que eu vou marcar a banca de cada um de vocês. Lembrando que você preencher a planilha não significa que você vai para a banca. Por quê? Porque ainda tem a resposta que seu orientador vai dar na versão final, né? Então, tem que esperar um tiquinho, porque pode acontecer de, na versão final, descobriu que o menino está com 100% de plágio. Ah, mas o meu nome está na planilha. Não significa, né? Mas eu já vou montar. E aí, eu vou colocar lá uma observação para vocês me falarem que horário vocês podem, se alguém pode, a banca tarde. Eu sei que muitos poderão só à noite, por trabalhar e etc. Mas normalmente as bancas da agronomia e as bancas da engenharia, elas iniciam em torno de 2, 3 da tarde, né? Pela quantidade de alunos, o professor vai e ele passa o dia em banca. Então, eu vou colocar esse item lá, por exemplo. Qual que é o mínimo de horário que você poderia chegar na instituição para sua banca? Aí a Ludiane coloca para mim, eu coloco lá 14, 15, 16, 17, 18. Aí a Ludiane coloca 14. Então, possivelmente a banca dela deve ser das 14 horas. Aí o Lucas responde para mim 14 horas também. Então, a dele vai ser 14h40. E aí eu vou organizar de acordo com essa disponibilidade de vocês. Eu queria muito que quem puder à tarde, fala para mim, porque a gente precisa muito dessas bancas à tarde, porque só à noite não dá. Né? E aí, assim, as bancas vão ser selecionadas. Professora, eu posso escolher minha banca? Normalmente quem escolhe sou eu, tá? Ah, professora, mas eu não gosto de tal professor. Não, eu escolho sem te perguntar. Então, assim, possivelmente é seu orientador. Maioria das vezes sou eu, seu orientador, e um professor convidado. Então, por exemplo, as bancas da Cibele normalmente é a Cibele, eu e o Paulo. As bancas dos meninos que eram da Janaína, eu estou no lugar da Janaína enquanto ela está de licença. Então, vai ser Janaína, não está a Janaína, está eu. Aí vai ser eu, Rafael e o Carlos. As bancas do Carlos, Rafael, Carlos e eu. Então, assim, eu vou organizando. Ah, vai ter banca que eu não vou estar? Vai. Vai ter banca que eu não estarei, porque eu não tenho conhecimento prévio de alguns temas, né? Então, por exemplo, temas mais específicos da agronomia, como são os meninos da Ronice, né? Normalmente vai vir aí a Bianca, vão vir outros professores que são bem da área para contribuir mais sobre o trabalho, certo? Diga, Alan. Então, é só sobre o dia da apresentação lá, vai estar. É só os professores, a banca e o aluno, ou os outros vai estar presente? Como que é? Não. Devido à pandemia, nossa banca vai ser presencial, mas eu não vou admitir Nossa. público. Ah, Então, eu vai tenho que ser chegar no somente. meu horário, aí eu apresento, vou embora, aí o outro tiver o horário marcado. Vocês vão Ah, chegar com 40 minutos de antecedência, né, da sua banca. tá. Ah. Mas não vai ter público dentro da sala, é só o aluno e os três professores da banca, certo? Para a gente evitar aglomeração, para a gente evitar tudo. Então, a gente vai fazer bem organizadinho, igual semestre passado, para quem foi lá, para quem viu. Guilherme, você quer perguntar alguma coisa? Não, já respondeu já. Respondeu? Ok. Então, A nota é na hora também? a Se nota é na hora. Ah, tá. Vocês têm uma nota de trabalho escrito e vocês têm uma nota de Apresentações. trabalho apresentado. O TCC1, o trabalho escrito vale 70 pontos e a apresentação vale 30. No PCC, que é o projeto de conclusão de curso, e no TCC2, o trabalho escrito vale 5 e a apresentação vale 5. Certo? Então, vocês façam.
quem é dupla, a nota do trabalho escrito é da dupla, ok? E quem é individual, individual. Então, a nota é da dupla no trabalho escrito, mas a apresentação, a nota é individual. Tá? Se um não estudar, ele vai com a nota dele, independente se o outro apresentar melhor. Pode acontecer de um passar e o outro reprovar, por exemplo. Tem aluno que não estuda, que não ajudou em nada, que não fez nada, chega na hora da banca, não dá conta de apresentar. Aí um passa, o outro fica, tá? Então, estudem, façam as suas anotações, lembrando que ninguém vai com papel na mão para apresentação de banca de TCC, igual vocês são acostumados a apresentar trabalhozinho na frente, não. TCC, você usa o slide a seu favor. O slide, ele é tópico, não pode ser texto, certo? Então, quando se faz os slides, eles são necessários para que vocês sigam uma linha de raciocínio. Quanto mais texto você colocar no slide, mais você vai se perder. Quanto menos texto você colocar, que você vai arrumar tópicos, mais fácil de você seguir. Por que isso? Porque quando tem muito texto, você quer ler. E aí você se perde no seu raciocínio. Quando tá tópico, você vai falar o que você lembrar. Se não lembrar, você não fala, né? Você não vai ficar lendo. Então, o slide, ele é feito a partir disso, a partir de você buscar, né, os tópicos mais importantes do seu trabalho. Qual é a ordem do slide? A ordem dos tópicos que estão dentro do trabalho. Se o primeiro tópico do trabalho é a introdução, então primeiro slide, primeira capa, depois a introdução. Então você vai seguir. Se tem introdução, se tem objetivo, se tem isso, tem aquilo, vai ser nessa mesma ordem. A gente não põe ordem diferente, porque a banca, ela segue o trabalho escrito enquanto você está apresentando. Vou mostrar para vocês alguns modelinhos aqui de slide, modelo certo e modelo errado, para vocês verem. Oi. Deixa eu perguntar, faz hora que estou com a mão levantada aqui. Esse primeiro TCC aí, no caso, então a gente vai ter que apresentar ele também? É o TCC 1 e 2, vai ter que ser apresentado com slide? É, uai. Como eu expliquei desde a primeira aula. Tá bom, obrigado. E você não tá com a mão levantada faz tempo, não, seu cara de pau? Que eu tava olhando... Apertei aqui. Agora. Questionário não vem na apresentação, Ludiane. Só vai no trabalho escrito, tá? Na apresentação vem os resultados. Se você quiser colocar, beleza. Mas vem normalmente os resultados esperados. Então, e a apresentação só. Presencial é obrigatória? Obrigatória. Sim, senhor. Pessoal. A gente monta esse slide, o orientador vai ajudar ou não? Ou é o jeito que fica melhor para a minha apresentação? Esse é o aluno. Que tá bom. É o aluno mesmo. Esse aqui é o aluno. Você pode mandar para ele corrigir, ou você pode mandar para ele dar uma olhada, mas não é obrigação dele corrigir ou te ajudar, tá certo? O slide é você faz de acordo com o que você está estudando e sente segurança. Então, mas, por exemplo, se tiver lá referencial teórico, introdução, aí eu tenho que colocar o tópico lá, introdução, aí depois... Deixa eu explicar, que eu vou explicar isso agora. Espera aí. Deixa eu te explicar agora. Deixa eu colocar num aqui mais comumzinho. Por exemplo, esse aqui é um slide bem comum, né? As meninas estavam falando sobre aquela doença do HPV. É um trabalho da biologia. Então, vem o nome... tem aqui o slogan da fama, nome do trabalho, o nome da dupla, o nome da orientadora, do orientador, com a titulação do seu orientador. Isso aqui é a capa do seu trabalho escrito, né? Praticamente. Aqui elas colocaram, né, projeto apresentado como requisito de conclusão de curso. Não precisa, mas se quiser, é legal também. Aqui. Como o HPV é uma doença sexualmente transmissível também, né, elas colocaram a introdução em tópicos, ó, codiloma cominado,
a introdução veio desse autor. Quando você coloca aqui os autores das legendas, certo? Aqui estão as legendas. Você não precisa de seguir falando segundo o Brasil 2008, Codiloma tal. Eu não preciso. Se eu tenho a citação aqui, ó, se eu tenho a citação aqui, eu não preciso falar. Ferreira 2009 diz que a prevenção não precisa. Eu posso falar, a prevenção é o exame Papa Nicolau, e também hoje tem a vacina. Então, eu posso colocar o nome dos autores na apresentação, mas não necessariamente na hora de falar, eu tenho que falar o nome do autor. Então, minha introdução é em tópicos. Eu evito colocar textos, porque quanto mais texto, o texto maior, eu vou me perder. Professor, eu posso pôr figuras? Você coloca as figuras que estão no seu trabalho escrito. Não se coloca textos novos ou dados novos na apresentação. Então, se você quer apresentar alguma figura, ela tem que estar no trabalho escrito, ok? O objetivo das meninas era muito grande, ela não fez em tópico porque era o objetivo geral. Ficou maior, mas o objetivo ele é grande. Aqui os específicos em tópicos, a justificativa do trabalho, materiais e métodos em tópicos, né? Todos em tópicos, resultados esperados em tópicos, cronograma aqui, e referências bibliográficas. Lembrando que quando você chega aqui no cronograma, você vai falar, esse é o cronograma do trabalho, onde vai ser iniciado, foi iniciado em fevereiro e vai terminar em dezembro de 2020. Você não precisa de falar. A escolha do tema foi em fevereiro, a elaboração foi em abril. A tal coisa foi em tal coisa. Você põe e fala, esse aqui é o cronograma do trabalho, iniciando com isso em tal mês e terminando em tal mês com a apresentação. Deixa um pouquinho para a banca ver. Vamos dar o exemplo que você tem lá, colheita de soja em agosto. Aí a banca pode falar assim, olha, só em agosto não vai adiantar. Então, você deixa ele um pouquinho, mas você não precisa de ler cada tópico, tá? E quando chegar na referência bibliográfica, vocês vão falar só assim, ó. Estas foram as referências utilizadas no slide. A referência que vem no slide é a referência das citações que você colocou no slide. Ferreira, Nadal, aí eles têm que vir aqui. Cadê? Ferreira, Nadal. Por quê? Não é a referência do trabalho escrito inteira, é só do que você citar no artigo, aqui no slide. Deu para entender isso? Não, mas é obrigatório colocar citação? É porque você precisa de referência, né? Se você não cita no trabalho, não tem como você referenciar aqui no final. E o tópico referência, ele vale quase 2 pontos na avaliação da ata que a banca vai estar assinando enquanto ela estiver te assistindo. Então, cada tópico desse aqui, ó, cronograma, tem lá um valor, 1 ponto alguma coisa. Resultados esperados, tem lá, tem coerência, tem isso, tem aquilo, e o aluno tem segurança para apresentar? Materiais e métodos, tem isso, tem aquilo? Só que esse trabalho aqui, ele não tinha referência. Referencial teórico. Deixa eu pegar um outro aqui. Outro curso. Deixa eu achar. Aqui. Esse aqui é um outro modelo, que é mais atual, né? Que eu vou mandar para vocês também, se vocês quiserem fazer em cima. A foto aqui do fundo, não, é porque as meninas estavam mexendo com plantas medicinais. Então, não necessariamente tem que vir essa foto. Ó, introdução em tópico, bonitinho. A professora, ela não colocou a citação aqui, ela colocou no final, é porque esse aqui foi antes da minha correção final. Descrição do estudo, materiais e métodos. Aqui já era o TCC2, então já veio o resultado de discussão, mas só para vocês entenderem, foi todos em tópicos, elas não colocaram muito texto. Quando tem tabela também, você não coloca muito texto, ok? O que eu coloquei esse slide foi para mostrar uma coisa importante.
Não coloque nenhum tipo de animação no seu slide. Isso aqui, ó. Ó. Não faça isso. O slide é o mais simples possível. Olha isso aqui. A banca fica até tonta. Um negócio fechando, abrindo, visualizando, um indo, o outro rodando. Olha. Um sobe, um desce, um desaparece. Não façam isso, ok? Não coloque barulhinho, nada disso, porque você pode até perder, se perder na banca por causa disso. Uma outra forma é usar tópicos. Por exemplo, esse trabalho aqui era do Alan, ele estava falando sobre formiga, então ele colocou aqui umas figurinhas, uma coisinha da formiga. Já entrou na introdução, né, com só o tópico e a citação, objetivo, justificativa, ele colocou em tópico, em forma de organograma, cada uma da justificativa, para que ele não colocasse textão, ele colocou abundância, aí ele foi explicando cada um. Devido à grande abundância e diversidade, ocorre tal coisa, tal coisa, tal coisa. E aqui, na apresentação, ele usou. Mas aqui, ó, o et al. Estava sem ponto, ele perdeu nota na banca. Certo? Peraí. Aqui ainda é da justificativa, ele fez em formato de organograma. Todo mundo elogiou muito, porque não ficou com muito texto, né? Aqui era, aqui a Fazenda Escola, no início da Fazenda Escola, quando começou, não, esse aqui é do prédio da UEG. Então, foi colocado lá as armadilhas, a metodologia, ele falou as contas que ele ia usar, aqui foi o cronograma de execução, os resultados esperados, né, que aqui eu fiz uma correção para ele, e as referências bibliográficas. No final, ele colocou obrigado. Então, o slide, ele tem que vir todos os tópicos necessários para o trabalho, certo? Então, quanto mais eu colocar em tópicos, melhor. Ó, tópico. Tópico. Sempre tentar colocar em tópico para você não se perder com a quantidade de textos. Tudo bem? Até aí, todo mundo está entendendo? Vocês estão quietinhos? Conversa comigo, gente. Não, tá tranquilo, senhor. Tá, beleza? Então, os slides não tem um modelo específico. Você pode usar. Eu posso mandar um desses aqui para vocês. Mas não, você vai fazer... Um mesmo. Eu mando um desses para vocês fazerem. Para a gente ver a fonte. Não, a fonte, Alan, vai depender muito da quantidade, da letra que você usar. Por exemplo, as meninas colocaram aqui, peraí, ó, no texto, como elas tinham muitas fotos, elas usaram a Time News 24. Nos títulos, elas usaram a 44, normalmente é isso mesmo. Mas quando elas chegaram aqui onde tinha mais texto, ó, de 24 elas foram para 28. Então, isso não pode, você tem que padronizar o mesmo tamanho, ó. Ou é 24, ou é 28, ou é 26. Ó, 32. Então, você padroniza. Normalmente, 22 é muito pequeno, tá vendo? É evitar fundos muito claros. Por quê? Porque talvez a sala esteja muito clara. Então, é muito ruim quando tá claro, tá? É tentar colocar um fundo, assim, mais escuro. Eu apresentei um trabalho essa semana lá na UEG. Deixa eu mostrar para vocês. Eu usei um fundo azul. Eu tive uma sorte. Que eu cheguei para apresentar. Vocês sabem que eu faço farmácia, né? Vocês sabem disso. Que depois do mestrado eu virei aluna. E aí eu tinha que apresentar. A letra do meu trabalho estava branca, mas o fundo estava azul. Quando eu cheguei lá, deu certo.
porque a sala estava clara, mas com fundo azul, né? Ajudou um pouquinho. Mas, ó, isso aqui é apresentação de trabalho. Só em tópico, ó. Meu grupo. Meu grupo coloca só eu para apresentar. Então, assim, fica mais fácil quando é tópico, porque se tiver texto, você vai querer ler, certo? Fundinho mais azul, mais escurinho, tentar evitar um fundo muito claro, que vocês sabem que as salas são claras. Diga, Alan. E questão de tempo, eu tenho um tempo limite certinho, como que é? Tempo limite. A banca de TCC 1, TCC 1 e PCC, TCC 1 o aluno tem de 10 a 15 minutos para apresentar, no mínimo 10, se você falar menos de 10 minutos, você perde nota, e no máximo 15, se você falar mais de 15 minutos, você perde nota. Então, seu orientador ou eu, quem estiver na banca, vai mostrar o reloginho se você estiver faltando 2 minutos para encerrar seu tempo. Agora, faça uma coisa, vocês vão treinar em casa, vocês vão apresentar para o seu cachorro, para você, para sua mãe, para todo mundo, faz aí na sua casa. Na hora do nervosismo, você engole umas 10 coisas. Então, fala, estuda para apresentar 20 minutos, que você vai engolir 5 e vai dar 15. Não estuda para 15 minutos, porque na hora do nervosismo, você fala 10. Tá? Experiência para vocês. Vocês vão estudar para... vocês vão estudar para... né, 20 minutos, porque vai dar 15. Para a galera do PCC, que é do curso de logística, do curso de RH, do curso de estética, os meninos é o mesmo tempo do TCC 2. A apresentação deles é de 15 a 20 minutos. Então, menos de 15 não pode, mais de 20 não pode. Então, isso vocês vão sempre estudar aí falando... os 20 minutos completo para que você fale no mínimo 15, ok? No de vocês, que é TCC 1. Diga, Kainara. Kainara? Sumiu. Mas esse é o tempo de apresentação que vocês terão, tá? Alguém me perguntou hoje, uma das meninas, se poderia levar presente para a banca. Presta atenção, pessoal. Presente para a banca você pode levar, mas vocês não vão entregar antes da apresentação, por questão ética. Você chega lá, você levou um chocolatezinho da Cacau Show para a banca. Chegou lá, vocês vão colocar em cima da mesa, lá da mesinha, e aí, só depois que você receber sua nota, só depois da arguição, você vai entregar para a banca. Antes, não. A não ser se, vamos dar o exemplo, que o Charles leva um bolo de laranja que a mãe dele fez, porque ele sabe que a banca está lá desde 2 horas da tarde e que os professores vão estar com fome. Aí ele leva o bolo, coloca em cima da mesa, lá para os professores poderem comer, durante os intervalos da apresentação. Mas presente mesmo, se você for levar, não se entrega antes da apresentação, fica parecendo que você quer comprar o professor, tá? Por questão ética. O que, que você pode levar? Uma água, um suco, alguma coisa assim, para a banca, isso pode, mas não presente antes da apresentação. Combinar? Não, professora, mas eu comprei uma caixinha, um porta-joia. Beleza, na hora que a banca... for falar a sua nota e vocês forem tirar a foto, que agora vai ter uma foto não abraçado, né, em 3D, na hora da foto, aí você pode ir lá atrás, pegar, vir aqui e entregar. Então, assim, não tem problema, tá certo? Para quem havia perguntado. Nós podemos colocar uma mesinha lá no canto, cada um leva alguma coisinha, um leva água, um leva uma caixinha pequenininha de suco, um leva um pão de queijo, a gente monta uma mesinha lá para os componentes da banca poder lanchar, por exemplo. Né? Mas, professora, eu tenho que levar um presente? Não. Não é porque seu amigo está levando, você tem que levar, não. Mas, se você quiser agradecer aos professores que estão lá, levem, tá? Mas não é entregue antes da apresentação. Todo mundo entendeu isso? Para as meninas que me perguntaram? Ok? Certo, certo. Conversa comigo aí no chat, galera.
as meninas ficarem tristes, nem quiser falar comigo mais. Professora, a nota, eles vão dar na hora ali que a gente terminou de apresentar? Vamos lá. Apresentação. Eu sou a aluna Elaine Ferreira de Oliveira. Combinado? Uhum. Sou aluna agora. Vamos lá. Kainara é minha orientadora. Ok? Kainara, você agora é minha orientadora de TCC. Eu vou apresentar para a banca composta por vocês. Ok? Deixa eu achar aqui, eu vou apresentar aqui no do Alan. Então, vamos lá. Então, eu chego, né, mais cedo, vou levar o meu pendrive com a minha apresentação, vou salvar no pendrive, no outro pendrive, no celular, mandar no meu e-mail e ainda postar na plataforma. Para garantir, porque a lei de Murphy nesse dia, ela é forte. Se seu pendrive não abrir, se você atrasar demais, você vai perder nota pelo atraso. Então, leva um, dois. Tem aluno que leva um único pendrive, né? Coloca no computador da faculdade, o computador vê o vírus e vira hiperlink. Aí não abre a apresentação, né? Então, por isso, tem um lugarzinho lá na plataforma, perto das postagens, que eu falei, poste aqui sua apresentação por garantia. Mas salva no e-mail, salva no celular, faz alguma coisa, tá bom? Então, eu cheguei lá para apresentar. Meu professor, meu orientador faz a abertura da banca, agradecendo quem está lá. Kainara, você é minha professora. Boa noite, Elaine. Kainara, fala direito, você é a professora. Hã? Você é a professora, faz a apresentação direito. Como é que faz, professor? Uai, boa noite, agradeço a todos que estão aqui. Hoje minha aluna vai apresentar o TCC, agradeço todos que estão presentes, tal, né? Aí eu inicio. Boa noite, meu nome é Elaine Ferreira de Oliveira, eu sou orientanda da professora Kainara. O tema do meu trabalho é diversidade de formigas edáficas de duas áreas de mata no bioma Cerrado. Cerrado do Brasil, ele constitui normalmente 23% do território brasileiro, isso visto por Ribeiro e Walter em 2008, mas de 2008 para cá já mudou muito esse cenário, mas ele continua sendo considerado o segundo maior bioma do Brasil, né? Já com 37% devastado, hoje atualmente nos estudos chega a 20%. As formigas são algumas espécies muito importantes, né, com 296 gêneros, 10 mil espécies, estão em todos os ambientes do planeta, exceto nos polos, né, no Ártico. Os objetivos, tá errado aqui, objetivos, então, olha primeiro, os objetivos desse trabalho foram comparar a fauna edáfica, né, de solo, de formigas, em duas áreas de mata de galeria e localizadas no bioma Cerrado. Aí, uma coisa, eu não vou virar para a banca nunca e falar, ai, desculpa, eu estou nervosa, nunca você vai admitir que você está nervosa, todo mundo já sabe. Se você parar e falar que está nervoso na hora da apresentação, eu saio dando voadeira. Continuando. Os objetivos específicos foram coletar e identificar os espécimes da fauna de formigas terrestres que ocorrem nessas áreas estudadas, comparar a diversidade e riqueza dessas formigas e registrar se elas estão presentes nos dois ambientes. Esse trabalho justificou-se pelo alto potencial das formigas serem indicadoras de qualidade de ambiente. Então, ambientes que não possuem formigas são considerados ambientes ruins para plantações. E essas a formiga ela tem extrema abundância e também riqueza, porque ela tem uma dominância ecológica por estar em todos os lugares, em todos os níveis tróficos. São insetos que ajudam na aeração do solo, recicladores de nutrientes e tal. Apresentei. E elas podem ser utilizadas também como ferramentas muito baratas para verificar o meu solo, a aplicação muito fácil como monitoramento, e esse curto período de tempo para avaliar é algo que é bem visto pelos agricultores.
área de estudo do trabalho vai ser, como é TCC1, né? Vai ser ou será aqui nessa área de Cerrado, conforme vocês podem ver aqui no mapa, tal. O método de coleta serão utilizadas 14 armadilhas do tipo de solo pitfall trap, que elas ficam rente ao chão para que o animal passe e caia. E serão utilizados, né, como estatísticas, o índice de Shannon-Ryan e de Simpson, que são índices de diversidade, né? E o trabalho será realizado dos meses de fevereiro, que já se iniciou, até dezembro de 2021, iniciando aí com a revisão da literatura, tendo as coletas nos meses de junho e julho, e a defesa final no mês de dezembro de 2021. Resultados esperados vão ser demonstrar a relação dessa complexidade dessa fauna de formigas com o ambiente do cerrado que elas estão inseridas, se ele é proporcional à quantidade da população desses insetos na área, e verificar se eu tenho espécies que são consideradas bioindicadores de qualidade ambiental dessa área de cerrado, dessa área que ela já foi modificada pelo homem, que a gente chama de antropizada. E essas foram as referências utilizadas para os slides. E eu agradeço a todos. Meu muito obrigada. Nota 10. Parei. Aí meu professor, minha professora fala para mim assim, Elaine, puxa a cadeira e senta aqui na nossa frente. Aí eu vou puxar a cadeirinha e sentar na frente da banca, dos três. Aí lascou. Aí a banca vai falar para você assim, parabéns, se apresentou bem, ou então parabéns, estava muito nervoso, né? Aí, quando o aluno estudou nada, é parabéns, você estudou para apresentar? Mais ou menos isso. Aí ele vai falar assim, nossa, eu gostei muito dos seus slides, ficaram só com tópicos, gostei das referências. Queria te perguntar uma coisa, por que você escolheu esse tema? Ah, eu escolhi porque na minha graduação eu encontrei vários artigos interessantes, já participei de um congresso lá em Ilhéus que falava sobre a fauna de formigas, era muito interessante, e por isso eu resolvi continuar com esse trabalho. Aí o professor pergunta assim, mas qual é a justificativa? Porque assim, você apresentou dizendo que a justificativa era para achar um bioindicador, mas você acredita que nessa área tenha? Vou falar assim, não, na verdade, eu estou fazendo o trabalho para verificar se tem. Eu não tenho certeza ainda, mas eu acredito que com os resultados do trabalho eu vou descobrir. E aí, vem algumas perguntinhas, caso você não tenha explicado bem. Agora, para aquele aluno que explicou bem na apresentação, que falou tudo aquilo que era necessário, vai chegar na hora da arguição, você só vai receber parabéns e tal. Aí os três falam, primeiro um convidado, segundo convidado, por último seu orientador. Aí seu orientador vira e fala assim, eu agradeço novamente a presença da banca e peço licença para a aluna Elaine da sala. Aí todos, né, se tivesse alguém dentro da sala, todo mundo saía e eu saio, fecha a porta. Aí os três professores vão conversar, aí o cara da banca vai falar assim, esse aluno te procurou? Aí a Kainara vai falar assim, ih, não, sumiu, apareceu essa semana. Falar, ah, não, então ele não vai com a nota muito boa, não, porque a gente viu que ele, entendeu? Agora, não, esse aluno é muito esforçado, era nervoso mesmo. Aí, não, então a gente vai dar a nota tal, né? E aí, pelo esforço do aluno, por tudo que ele é, nossa, o Charles me procurou quase todo dia dos 6 meses de TCC, menino muito esforçado. E aí, eles combinam, já preenche a ficha da ata, e aí você volta, abre a porta, vai lá, te chama lá fora, e você volta para dentro da sala. Aí pode entrar um colega seu para gravar, para tirar foto, e aí a banca vai ler a ata para você e vai falar sua nota na hora. Então, hoje você foi aprovado com a nota 90. Normalmente o TCC1 é muito difícil alguém tirar 100.
Por quê? Porque senão o aluno fica muito deixando para depois e no TCC 2 relaxa. Normalmente vai um 95, 98, né, e tal, mas trabalho bom tira 100. Trabalho bom que eu falo é escreveu muito pro TCC 1. E aí tirou 100. Tirou 90. Aí a banca vai tirar uma foto com você enquanto o próximo já tá lá arrumando o pendrive para iniciar outra apresentação. Aí você vai lá, pega o presentinho da banca, entrega para ela, tira a fotinha e vai embora. Deu para entender? Dúvidas nesse momento de banca? Dúvida, Alan? Tirar uns 70, passa. Agora acho que tá de boa. Tirar 60, você passa, Samuel. Professora, eu tenho uma dúvida. O trabalho escrito, a banca vai ter visto antes? Como que é? Vai ter visto antes. Eu encaminho o trabalho para a banca. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó, vocês vão postar dia 16, né? Eu encaminho o trabalho para a banca dia 17. E aí, eles vão ler o seu trabalho inteirinho, já fazer as anotações das correções. E aí, na hora que eles chegam lá na banca, eles vão corrigir a parte da apresentação. Ah, Entendeu? entendi. Ele já vai com todas as correções já feitas, em um papel, coisas que ele não entendeu. Às vezes, a gente anota um monte de pergunta enquanto eu estou lendo o escrito. Aí, na apresentação, você chega lá e responde para mim tudo. Aí eu vou e não te pergunto mais. Agora, às vezes eu anoto, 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 chega lá na apresentação, o aluno não me falou nada. Aí aquelas perguntas que eu fiz, eu vou fazer na arguição, né? Que é aquele. Enquanto eu estou apresentando, eu não sou tipo interrompida para eles me perguntar alguma coisa, não, né? Hora nenhuma, hora nenhuma. O TCC é diferente de trabalho apresentado em sala, né? Às vezes, em alguns momentos, eu interfiro quando o aluno trava. Você travou e não sai nada e não fala nada, e aí você quer chorar. Acontece, tem uns meninos que chegam muito nervosos. Aí eu vou e falo assim: mas e o objetivo do seu trabalho? Eu faço uma pergunta, uma coisa, para você dar uma respirada. Então, assim, acontece essa parte, mas. A banca não tem ninguém de fora, né? As bancas do Carlos vai ter uma moça que é mestranda, que é a. Esqueci o nome, mas é uma menina super legal, um monte de ideia legal para contribuir. As outras bancas normalmente são todos professores que vocês conhecem, tá? Então Tá não bom. vai ter esse nervosismo, não. É ruim quando, igual na banca do meu mestrado, veio um doutor do Pará. Veio um doutor da USP, veio um doutor pós-doutor da Ribeirão Preto. Foram quatro professores que eu nunca vi na vida para falar do meu trabalho. Aí eu fiquei nervosa, né? Então, assim, não preocupa, não. Mas tem uma coisa: você tem que estudar. Quanto mais você estudar, mais seguro você vai estar para a apresentação. Agora, se você chega na apresentação sem ter estudado, você não tem segurança para falar, aí você se perde. Diga, Charles. Professora, nossa, escapou. Ah, queria perguntar o seguinte, ó. Caso a banca tenha alguma ideia, queira que, por exemplo, eu mude a metodologia, faça alguma coisa diferente, mas isso não tira nota, no caso, né? Não, a banca do TCC1 é a melhor. Por quê? Vai vir sugestões. Por exemplo, o Rafaelzinho na banca é o máximo. Ele vai virar para você e vai falar assim: mas Charlie, será se a gente plantar de tal jeito, irrigar de tal jeito, no mês tal, não vai ser melhor? É Aí isso que eu estava pensando. ele vai te colocar para pensar, né? Aí até é uma das coisas que vai acontecer na sua banca. Porque como eu não sou agrônoma, tem umas coisas, eu sei muito da microbiologia, mas a parte de plantação, ele que vai te ajudar. Na banca, ele vai te dar ideias. Ideias não quer dizer que você fez errado. Agora, no TCC 2 é diferente. No TCC 2, você já passou na banca do 1, eles já falaram da metodologia,
Eles já falaram de tudo, no PCC também, né, dos cursos de logística, do curso de RH e estética, eles já falaram essa parte de apresentação, o orientador já passou, e aí na hora que chega na banca do TCC, ou do PCC 2, o que que acontece? Se você colocar errado, aí você perde nota, porque você não atingiu seus objetivos propostos, né? Os objetivos podem ser mudados do TCC 1 para o 2, mas se você vai para a banca do TCC 2 final com aqueles objetivos, ele tem que ser encontrado. Por isso que eu posso apagar o objetivo até na véspera da banca do TCC 2. Se eu não achei, eu apago. Mas no 2, sim, você perde. No 1, normalmente, você só vai perder se você plagiou, se você não soube explicar, mas não por faltar algo. A não ser se você deixou de fazer um tópico que era obrigatório, entendeu? Pessoal, eu sei que a aula já acabou faz 10 minutos, mas tá beleza? Diga, professor, Samuel. Diga. Esses slides que você mostrou aí, não vi nada sobre a referência bibliográfica. Vai ter que falar sobre a referência bibliográfica também? Referência bibliográfica eu mostrei. Eu não mostrei para você referencial teórico, né, não? É, perdão. Referencial teórico. É porque os cursos que eu mostrei aqui para vocês eram cursos diferentes, né? O de vocês tem, como eu falei no início do slide, vocês têm que seguir todos os tópicos do trabalho escrito de vocês. Esse aqui era só um modelo de outros cursos, né? Então, por exemplo, primeiro tópico do seu trabalho é a introdução, resumo não entra. Primeiro tópico na introdução. Segundo tópico, objetivo. Terceiro tópico, justificativa. Quarto tópico, referencial teórico. Dentro do referencial teórico tem 1.1, 1.2, 1.3, nananana. Aí vem metodologia. Aí vem resultados esperados, cronograma e referencial, não. Referência bibliográfica. Né? Então, ele segue a ordem do trabalho escrito, todos os tópicos que estão no seu trabalho escrito, tirando o resumo, ele tem que estar na apresentação, entendeu? A parte do curso também tem que ser falado. Qual parte do curso que você está falando? A capa? Custos. Não, custos, custo sim, que a gente vai lá, o orçamento. Todos os tópicos do seu trabalho. Se ele é um tópico, tem que ser falado. Certo? Deixa eu achar aqui um slide da engenharia. Professora, a Letícia. Diga. No caso, eu e a Kainara que vai apresentar. Eles que escolhem quem apresenta primeiro ou a gente que escolhe? Calma aí que nós vamos falar sobre isso agora. Tá. Então tá. Não, eu vou te responder agora. Eu só estou tentando lembrar o nome do aluno da engenharia. Tá bom. Tá, vou desligar aqui. Aluno que foi meu, que eu não posso mostrar de outro professor, porque é antiético. Tá certo, aí, então. Gente, meu, eu tô com a cabeça que tá uma benção. Slide da... do José Augusto, deixa eu ver, do José. Ruim é que é TCC2. Deixa eu achar. José. José Augusto, peraí. Agora lascou. Deixa eu pegar um 2 aqui mesmo. Esse trabalho aqui é da engenharia, o mesmo estilo. Introdução, objetivo, revisão da literatura. Então, vem aqui, tópico 1. Aí ele colocou os tópicos dentro do tópico 1. Tópico 2, os tópicos dentro dele. Tópico 3. Tópico 4, tópico 5.
né, cada um dos tópicos importantes da revisão da literatura. Como o dele era muito grande, que ele buscou a lei de 2000 e pouquinho, da criação da lei de resíduos sólidos até hoje, ele fez uma comparação. Então, a revisão dele era enorme. Aí, materiais e métodos, e aí já entrou resultados, porque esse aqui era um TCC2. Mas lembra, se você vai apresentar, você tem que seguir todos os tópicos que estão no trabalho, ok? Se tem lá recursos, tem que ter recurso. Se tem referencial, tem que vir referencial. Cada um desses tem que vir. Deu para entender, gente? Agora, a resposta para Letícia. Letícia, na agronomia, a professora Janaína, normalmente, ela faz um sorteio antes da apresentação, e o primeiro sorteado apresenta, o segundo não. Só que eu não gosto. Então, assim, TCC1, como sou eu, a gente faz normal, vocês que vão escolher os tópicos que vocês vão trabalhar. Então, por exemplo, Letícia fala introdução e objetivo. Quem que é sua dupla, Letícia? Eu esqueci. Eu. A Kainara. Então, a Kainara vai lá e fala revisão da literatura. Aí a Letícia vem e fala metodologia e um pouco do resultado. Aí a Letícia vem e fala um pouco do resultado esperado. A Letícia vem e fala o cronograma, os recursos e cita a referência. Então, vocês podem dividir. O que eu aconselho vocês é que dentro de um mesmo tópico, vocês não façam separações, porque às vezes uma pessoa está mais nervosa e aí um para de falar e o outro não continua. Aí fica lá, um olhando para a cara do outro desse jeito. Essa parte é sua, essa é sua. Então, tenta fazer assim, cada tópico um, né? O tópico menor igual objetivo, fica com quem falar a introdução, faz a divisão igual para as duas, não deixa um falar mais que o outro, não. Certo? Senhora, e os 10 minutos é para as duas, não é 10 de cada uma, não, né? Não é 10 minutos, é 15. É, 15, desculpa, é para as duas. Para as duas, 7 minutos e meio para cada. Para cada uma. Ah, tá, certo, então. Certo? Obrigada, professora. Gente, mais alguma dúvida sobre o trabalho? Então, vocês vão postar... Oi, Lucas. Esse negócio dos custos aí, é do trabalho? Aí, no caso, a gente coloca no TCC1 só do que a gente usar no TCC1? Você pensar... Não, como é um projeto, é como se você estivesse projetando o trabalho inteiro. Ah, sim, não, era só essa... Tá? O cronograma é igual ao cronograma. Você tenta colocar do trabalho inteiro. Então, xerox, você vai gastar com gasolina para ir no local, com semente, com adubo, com isso, com aquilo. Aí você subestima e coloca lá. Você coloca um preço estimado. Entendeu? Professora. Oi. No caso, você... tem doação, por exemplo, a semente que eu vou utilizar... Não precisa de colocar na tabela de custo. Ah, tá. Tá? Mas, por exemplo, você vai gastar com xerox, você vai comprar um livro, você vai gastar com gasolina para deslocamento, você vai comprar um computador, porque você não tem, para ter que fazer o TCC2. Aí você vai colocar lá os custos, certo? Porque, às vezes, igual um aluno colocou lá que ia precisar de 33 mil para desenvolver um projeto de filtro de água. A gente mandou ele não fazer, para ele mudar. Um exemplo, né? É, porque assim, eu estava pensando que se fosse só o TCC1, não gasta praticamente nada, né? Não, por isso que precisa estar no projeto, que se for caro demais, a banca vai te dar alternativas para você não gastar aquele tanto. Ah, não, beleza. Entendeu? Uhum. Certo? Então, o cronograma tá ok, sem dúvida. Lembra que revisão da literatura você marca em todos os xizinhos, porque você pesquisa em todos os meses. Conclusão, não tem nesse, mas considera o resultado esperado é o que você espera, que é responder seus objetivos, que eu falei na nossa última aula. Referências é o que você colocou no slide, as citações do slide. Se você coloca a figura no slide, que ela esteja no trabalho escrito,
É muito bom ter figura no trabalho escrito e é muito bom ter figura na apresentação, tá? Porque fica chamativo. É, tópicos evitem muito texto e evita muita coisa no mesmo slide. Muda, usa dois slides. É, não deixa muito carregado, tá certo? De informações. Estudem de vida, treine. Se precisar, vocês me chamam, dá um grito, pede socorro, manda sinal de fumaça, que vai dar certo. Ok? Eu sei que vocês têm que ir embora, já passamos 20 minutos da aula. Mas todos entenderam? Como semana que vem é semana de prova, a gente não tem aula. Então, hoje é a nossa última aula antes da entrega. Antes da apresentação, na verdade. Né? Vocês têm alguma dúvida? Não entendi, Kainara. Você falou junto com o Lucas. Pode falar. É, então, o que é de postar hoje pro plágio, a gente pode postar até domingo ou tem que postar hoje mesmo? Não, você pode postar até domingo. Eu vou abrir para vocês, né, até domingo. E aí, domingo, eu posto para vocês. Não, vocês postam para mim, eu baixo o programa, vou rodar. Só que aí o tempo de passar no plágio, ele demora de 1 a 2 dias. Então, vocês vão ter um tempinho menor para poder corrigir, se der plágio, né? Se não deu, tá beleza. Certo? Daí, deu plágio, vamos supor, deu plágio. Daí a gente corrige, vai trocar. E roda de novo. Aí você vai postar na versão próxima, que é a versão do dia 16. Esse tempo que eu vou devolver para você lá para o dia 6, você vai ter 10 dias para arrumar, colocar nas normas da BNT e postar já em PDF Word a versão da banca. Daí eu só vou saber na banca se deu certo ou não. Com certeza. Ai, certo? Ai. A questão das fotos. Se eu não colocar foto... Pode postar trabalho, até domingo, né? Então... Lucas, você perguntou se... Se eu não colocar foto no trabalho escrito, eu não posso colocar no slide? É, a BNT diz que nos slides, na apresentação, você não pode colocar dados novos. Somente o que está no trabalho escrito. Tá certo? Então, assim, você usa a figura no trabalho escrito, você coloca na apresentação. Tirando isso, você não deve utilizar. Mas você pode perguntar para o seu orientador. Certo? Mas não é o correto. Já que você achou a figura interessante para apresentar no TCC, por que que ela não está no escrito? Ok? Alan, você ia perguntar algo? Alan? Cri, cri, cri. Eu esqueci se ia perguntar alguma coisa. Vou ver se eu lembro. Meu Deus do céu. Ele fala junto com a Nayara, com a Kainara, com o Lucas, na hora dele, ele não lembra. Nayara, você ia perguntar algo? Sim, professora, eu queria falar com a senhora depois que a aula acabasse. Letícia, tá ok? Todo mundo? Charles? Ah, era, é até domingo, né? Postar? Até domingo, Alan. Quero pra postar hoje? Amanda? Não, tá beleza. Carlelmar? Gabriel? Gabriel? Gabriel é dupla minha. Eu ia falar, quem é o Gabriel, meu Deus? Parece que não assiste minhas aulas. Sei, viu, Gabriel? Nem sei quem é você. Kainara, Letícia, Lucas, Ludiene, Nayara, Samuel. Gente, quem que é o Gabriel? Vou descobrir. Gabriel, por que você não assiste aula? Ele assiste aula, mas era do matutino. Eu sei. Eu conheci Lucas, mas o Gabriel... Mas eu tô aqui todo dia. Todo dia, sei, não, tô na sexta. Aham, eu também. Só no então, conversa, né? Alguém tem alguma dúvida, gente? Porque a gente já passou 20 minutos do horário de vocês. Mais alguma coisa? Preparados? Se acalmem, o trabalho é de vocês. Se você o fez, ninguém mais sabe mais do seu trabalho do que você. Tá certo? Que então... Que dia a gente vai saber a data da apresentação? Que parece que é uma semana apresentando, né? Vai ser por turma, por turma. Eu já falei isso, Alan. É sexta-feira. Ah, então vai ser todos, né? É dia 25, Alan. Dia 25. Eu vou mandar para vocês a planilhazinha do Google Forms amanhã, porque a gente demorou demais, eu ia mandar hoje.
Dia 25, eu mando, eu mando amanhã cedo, vocês vão preencher para mim, e eu vou ver quem pode à tarde, quem pode à noite, se for necessário eu passo para outro dia. Mas eu só vou falar para vocês na semana que vem, porque tem uma galera que eu não sei se vai para a banca. Então eu tenho que esperar a entrega, pelo menos da versão do plágio, para eu saber quem vai para a banca e quem não vai. Ok? Ok? Eu tô morrendo de medo. Tem até que dia para te dar esses horários aí, professor, que quer apresentar? Mesmo dia, não é vocês que querem apresentar, não. Já está no horário, o dia. É só o horário que vocês podem, quem pode chegar mais cedo e quem não pode. Já é dia 25. Eu posso passar um pouco para dia tal, tipo dia 24, mas já é dia 25, é o horário da aula de vocês, ok? E à tarde. Então, a única coisa que vocês vão responder para mim é se você pode chegar mais à tarde ou não. Certo? Vou parar a gravação. Senão nós vamos ficar aqui até...